Fala aí galera, Hayashi aqui, e quem diria, hein, cara, já estamos no vídeo de número 500 da série de corridas no GTA, aqui no Despro Play. Existem muitos outros vídeos de GTA no canal, tem a série de heists, tem alguns vídeos de missões, de zoeiras, etc, mas a série principal sempre foi a série de corridas, é onde vocês gostam de dar risada, ver a gente fazendo sujinha, se xingando, sendo elegante, coisas do gênero. E esse vídeo, infelizmente, ainda não é o tal especial que vocês tanto nos cobram, mas eu trago boas notícias e que tem relação a isso. Vocês vão ver que aqui na descrição vai ter um link para um formulário do qual vocês podem clicar, e lá vocês vão encontrar dois campos. O primeiro é para vocês colocarem o link de um vídeo, e o segundo é para vocês colocarem o tempo exato desse vídeo, onde rola uma sujinha, um momento engraçado, algo que vocês acham que valeria a pena ser utilizado em um futuro vídeo de especial. Exatamente, a gente precisa da ajuda de vocês, porque são muitos vídeos, não tem como a gente lembrar de tudo, e isso só precisa ser feito entre os vídeos 1 e 361, os episódios 1 e 361 da série de corrida, certo? Tudo do episódio 362 pra frente, a gente já tem guardado, a gente já tem separado, certo? A gente precisa da ajuda entre os episódios 1 e 361, beleza? Então, se você se lembra de algum momento específico, sei lá, do episódio 180, do episódio 78, coisas do gênero, ou se você tava reassistindo alguns desses episódios há pouco tempo e se lembra de algo legal, manda pra gente, acessa o link aí do formulário. Como eu disse, são dois campos. No primeiro você vai colocar o link do vídeo, e no segundo você coloca o tempo da qual ocorre o momento engraçado. Se tiver mais do que um em um mesmo vídeo, você pode colocar todos os momentos ali, todos os tempos nesse mesmo campo secundário aí, certo? Ah, e uma coisa que eu tava esquecendo de falar, que é muito importante: enviem apenas um vídeo por formulário, certo? Não coloquem tipo 3, 4 links em um mesmo envio, né? Manda um único vídeo ali, coloca os tempos certinhos. Se você achou outro vídeo legal, manda de novo o link só desse vídeo, e assim vai indo. Não mande vários vídeos no mesmo formulário, porque isso aí vai confundir demais a gente aqui, vai atrapalhar na hora de encontrar os tempos, etc. Mande um vídeo por vez, fechou? Então é isso, vou parar de tomar o tempo aqui de vocês, que eu sei que vocês estão loucos pra ver quem vai ficar puto nesse episódio de hoje. Eu espero que não seja eu. Ajudem a gente então nessa parada pra gente fazer esse vídeo, ou esses vídeos, saírem do papel. Espero que vocês tenham curtido, um grande abraço, fiquem com Deus e até mais. Aná. Eu não lembro do Aná. O que eu queria dizer no Aná que eu não sei? Ah, tá. Não foi você não, não foi você não, Corona. Aná. Esse só não é melhor do que o Então Já. Rei dos reis. Então Já é o melhor. Então Já é bom demais. Rei dos reis. Corrida de resistência, literalmente. É uma corrida de bicicletas. Desculpa, boa. Eu sei que nem todos têm resistência pra fazer essa corrida, mas quase não vou ter corrida de bike. Vai acabar com o meu playlist. Posso fazer. Desculpa aí se eu sou o rei dos reis. Desculpa aí. Fala no seu cu, Vambep. Tomei. Eu já tô até, exercitando a mão aqui, gente, preparando o dedo. Tem que pensar pelo lado bom, cada nova corrida de bicicleta vocês aumentam a resistência. Eu sabia que eu ganhei essa playlist de tu, né, Japa? Ah, beleza, tá dois pontos atrás. Aí, teus inscritozinhos aí. Você tá dois pontos atrás e agora você vai ficar pelo menos um ponto atrás. BMX, só tem BMX? Só tem BMX? Só tem BMX. Que aí o Colono não fica fazendo aquela mutreta dele lá de abaixar a cabeça. Pô, mas aquele é o grande lance da bike, porra. Cara, olha só, a playlist é o destino. Se você tivesse ganho as 5 corridas anteriores, nessa você nem precisava correr, velho. Você tinha ganhado. A treta da BMX é melhor do que a treta daquelas corridas de... É mesmo. Sei lá o quê. Caralho, dentro da água, mano. Nas águas. Ah, que eu nasci na água. Então tá bom. Olha eu com essa roupa de bike. Que vai ser uma oferenda de manjá. Que pijama, velho. Jeff. Então é o super lazy biker. Lazy biker. Acho que ele cheatou, hein? Ah, o quê? Dá licença? Tô de capacete. R1, R1, R1 aí, galera. R1, vamos aí. Pra gente pegar o vácuo. Melhor R1. R1 pula, filho. É, cala a boca, japonês. Deixa o trouxa aí. Ah, tá. Achei que você era um dos trouxas. Porra. O Adep provando que não consegue andar sem zigue-zague. Não. É, tô tentando... Nem de bike, fazendo... mano. Olha lá, ele não consegue. Eu tô tentando fazer merda com vocês aqui, ué. Eu tô acabando minha stamina. Valeu! Olha que babaca, bem mano. Bem feito, ficou pra trás. Otarião, otarião. Caraca, o pessoal é muito zigue-zague mesmo, mano. Eu tô tentando fazer. Olha, tá quebrando o headset. Outro não, ali, calma, tá, não me joga no guardrail. Não me joga no guardrail, obrigado. Ih, tem estantes e rampas ali, ó. Nossa. Aí é a chance de todo mundo. Nossa, tubo de bike eu não consigo. Qual é a recolha nesse saltinho aí? Tem como fazer isso? Não é possível.
Duvido. E certeza que o Sete vai bater nessas Sete, faz Doc, a matemática, tá Sete. Faz a matemática. O Sete vai bater certeza. Cala a boca. E me chupa. Eita. Falou, Japa! Nossa, Japa, não bate em mim, velho. É só uma volta da Faz a matemática. Mesmo. É aqui. Tá bucha? Tá bucha. Vai subir? Não. Vamos descer. Vamos descer. Não. Ah, inútil. Não é se vai ser se é pra subir. Eu sei, a gente vai conseguir, ô animal. Não. Mentira. Não. Você não vai subir isso aqui. Não. Só tem esse veículo disponível pra corrida. O cara tem que testar antes de entregar. Lipton. Pergunta de novo. Olha pra mim, Lipton. Eu não tô conseguindo chegar no boost, velho. Lipton. Olha onde era, ligou o turbo ali. Fuck, o Jota é alguma manha da física. É ajuda, mano. Ajuda, não, Lipton. Acho que é manha da física. Olha pra mim, Lipton. Vou pegar essa física aqui. Tô vendo, mas eu não tenho força pra bikear pra cima. Pulei aqui igual... Nossa, vocês estão indo muito mais rápido que eu, velho. Eu tô aqui vendo a bundinha do Stolen aqui, saltitante. Oi? E o Ludiero disparou. Por que o Ludiero disparou? No final da corrida, o Ludiero vai contar a manha pra gente. Porque ele é um babaca, ele já fiquei muito babaca. Eu sei, eu sou babaca mesmo. Já sou escroto nesse canal, eu soube qualquer hipótese mesmo, então vocês conseguem. Você sempre foi escroto, desde molequinho. Não, então, agora não. Desde molequinho que eu vi a foto de você de molequinho. Eu era escroto sem ser o personagem. Então agora que eu sou escroto mesmo, né, eu decidi assumir logo, né? Vamos. Seu escroto. Entendeu? Caralho, não sobe! Pô, essa playlist já era pra mim desde a terceira corrida, então. Então derruba o colono aí. Eu não tô perto dele, se eu pudesse. Nossa, mano, que raiva de coraçãozinho. Faz alguma coisa! Então eu derrubo o colo, né? Ele foi foda mesmo. Tá pra lá, Stolen. Na moral. Tô aqui! Anda aí na tua pista aí. Tô aqui na minha pista. Tentei essa estratégia ali, você viu, né, Rash? Mas... Nossa, o boost me deu bastante boost. Ai, caralho! Vez. Eu não vou chegar, não. Jurava que você ia se fuder, Stolen. Eu também achei que você ia se ferrar. Vou pular aqui pra ver se eu chego na sua frente aqui, ó. Falou! Ô, caralho. Conta, Ludiero, qual foi a estratégia, então? Teve estratégia? Eu não entendi. O que foi aquele boost que você viu, velho? Eu acho que é porque... Não, eu acho que foi a ajuda mesmo, porque... Mas eu acho que ele pulou mesmo. Eu não pulei. No boost não. Agora, no finalzinho, eu peguei o boost e encostei muito no Soul Set, no Van Diesel. Ó, eu tava tentando empinar, porque eu achei que ia ser igual a moto. Mas no início eu vi que tava empinando e não tava funcionando, daí eu desisti, tá ligado? É o boost, no boost faz muita diferença com a ajuda de bicicleta, pelo visto. É, no NC, óbvio. Lipton, eu vou descer! A gente não tem stamina, seu corno, esse corno. Uma hora cansa. Ah, tá. Cala a boca, joguem mais esse jogo. Mas tá puto, Vandete? O jogo tá aí há 3 anos. Cala a boca. Ele joga as áudios de vocês. Cala a boca, seu. Caralho. Toca o seu, é ruim. Mano, não sei, eu fiquei na sua frente aí. Você tomou isso? Ficou, eu tomei, sim. Não. Ficou. Eu tenho ficou. Stamina. Vamos ver na playlist onde você eu ficou. Cala a boca. Nossa, o cara falou que essa corridinha foi bike a boss. Acabou. Ô, na moral. Lixo ainda, olha só, do lixo ao luxo. Muito obrigado por todo mundo que sempre me apoiou aí, você que chega de escroto no canal, você que vai pra casa do Carvalho aí. Tem mais uma corrida pra eu passar o colono. Bom, nós temos uma playlist novamente do Correia J. Correia J, Correia J, fala o nome do cara direito. Quem que não escolheu na última... Duas pessoas escolheram. Lixo, já tô lá e eu não escolhi. O Jeff, ok. Então vai, quem escolheu o barco? O que você quer? Eu sou 7. Liston. Tem mais... Tem só super? Tem super, motos, off-road e muitas coisas. E muitas coisas. Eu quero tem super de... motos? Vamos de muscle. Tem super motos? Aí, passou. Nossa, cadê? Potente. Onde tá? Show. Super motos. Super motos. Qual que é o nome do cara que criou a corrida? Correia J, tá aí, Correia J, essa daí. Correia J. É a corrida do mocassim. Claro, aberto a pilotos do PP 2.0. Bom, essa é pra capotar sem perder velocidade em colono. Eu gosto. Qual o carro? Hein? Qual vai? Acho que o carro flutuando. Qual carro? Vamos do Burger. Burger. Vamos do carro bom, gente, pra capotar sem perder velocidade. Vale um Burger Shot? Como é que é o nome? Burger Shot. Burger Shot, isso mesmo. Não tem, Burger Shot? Não tem. Você não é tem, Stadium, cara. Burger Shot, não é?
Burger Shot só. Não, é Burger não, Shot não é... Stallion. Ah, o jogo deles tá em inglês, mano. Burger Shot isso, Stallion. Stallion, então. Gringo aí. Porra, fala eu não tenho isso, eu não tenho local, isso, mano. Você é Stallion. Stallion Burger Shot. Nossa, que confusão, perdão, galera. É que o de vocês é bem no começo e o nosso é bem no final. É. É por isso que eu olhei o nome do carro ali do lado do carro. Alguém escolheu errado, alguém escolheu errado. Não, alguém escolheu o próprio Stallion, mas assim, ele eu peguei o Stallion, é pior. Não era isso? Ah, é eu pior. Ah, pode sete, ser, a mesma coisa, sete, eu acho. Aqui. Só porque Burger é bug? O Shot é só filho, patrocinado, né? Com o Burger Shot, entendeu? Bom, o meu é conversível. Beleza. Isso, já capotei. E, caralho, mas não perdi velocidade. Na mas, vamos embora, valeu, já. Quem só abriu? Olha qual pra é lá, esse, olha vai tomar nesse teu cu, maluco. De abraço alado. Porra, que essa pista aqui, meu Deus. Seu lixo. Pois é, meio estranho. Ah, cala a boca, você, ô. Fazendo o mesmo trajeto que minha corrida, cuzão. Entendi. Tá, você fez corrida, mano? Né? Fez. Rolou. Então, pra hoje, né? Não. My God! Tem o Ram? Aqui já ficou, ainda não. Por enquanto. Meu Deus, olha esse NPC querendo me ganhar. Será que é me passar? Toma aí, tio. Não dá, desse dona cabulosa, vagabundo. Caralho, desse dono acabou. Passei por cima. Nossa, linda. Não. Ah, não. Vamos. Caralho, eu jurava que eu ia conseguir, no diário. Caralho, eu peguei seu vácuo no pulo e me fudeu. Porra. Ai, fudeu. Me fudeu. Ó o Hayashi deixando o Mario Kart. Olha pra trás. Foi. Comecei aqui. É minha corrida isso aqui. Quem é que me deixou? Agora é minha vez. Mario Kart e NPC, cara. Comparação. Faça uma comparação. Faça merda. O Porsche bugado. Bugadaço. Tem volta ou é ponta a ponta? Ai, três voltas. Nossa, três voltas. Três, vieram quatro, ainda diminuí. Ah, NC por só 7. NC para o só 7. NC. Porra, bugadona, mano. NC pro só 7. Você está cantando? Fui olhar pro vento, olhar pra tudo, Diário. Aí eu olhei e falei: é que ele tá, achando, ele tá achando que quem canta os NC espanta. Gente. Os NPC espanta. Foi mal. Ai. Vira. Diário, eu olhei pra você. E ela, Lodi, você só tem uma, um farol. Morrer, mano. Pode. Aí eu olhei meu carro, nenhum farol, vocês valeu. Mano, não entendi aquelas pistas ali dentro de pista. A grande terra de cego, que tem um farol é ele. Não sei se ele quis trollar ou se ele só tá deixou, tudo bem. Ele queria fazer outra coisa e deixou lá os resquícios. Gente... Vai dar merda ali, ó. Não, aí, ó. Olha que eu tô freando. Ih, fodeu. Puta que pariu. Nossa, saiu geral da pista, que lindo. Mas eu ainda tô vivo. De novo, Rodon aí. Ó o Jeff, velho. Já tá muito longe, vou frear. Deixou o Mario Kart aí? Meu Deus! Era uma cuidado vez um carro que virou uma rampa. Cuidado, Lipton. É verdade, você pegou. Sim, o carro ele virou as uma rampa. As coisas não fodeu, porque eu tô bem na frente, vou o Mario Kart tá bem aí. Atrás. Muito fucking atrás. Nossa, o NPC! Lipton, você gravou isso daí? Que isso? Cara, que não, cara, nossa, cara, quase NPC. Tomei no cu, mano. Ah, não, velho, eu fiquei meia hora aqui, viado. NPC fantasmíssimo. Meu Deus! Ah, se fossem duas voltas... Você tá muito na frente. Vai ter que se esforçar muito pra perder essa corrida. Eu tava perto do Hayashi. Fiquei meia hora parado aqui. Vai ter que bater todos os recordes de Hayashi isso aí pra perder essa corrida. É. Calma aí, Colando. 9 segundos. Eu ganhei, mano. Tô elegantíssimo. Eu nunca tive tão elegante no Não, sim, mas ainda assim você bateu. Opa, agora foi verdade. Olha. Nunca tive tão elegante na maturidade. Não, pior que é, opa, agora foi maldade mesmo, tipo. Fudeu de propósito, já. Descontaria. Eu disse maldade aí, não disse maldade mesmo. Ele que fez a maldade. Não foi maldade minha, não. Não, tá tudo bem, tá tudo bem. Vambora. Você caralho, você podia bater, hein, o resto. Olha, vai ter que frear lá, hein, Colombo. Podia nada. Ai, meu Deus. Bate aí, na moralzinha, se concentra aí. Lindamente aqui, ó, controlando bem. Vou passar por cima, hein? Freando nos momentos ideais. Eu tô entendendo. O que acontece aqui? Fui retinho. Olha o NPC bugado. Nossa, mano. Meu Deus, Jeff! Tá com pouco trânsito, mano. Foi mal, cara. Aquele NPC ali, o. Você freou, velho? Nossa, caiu colono. Eu fui embora, passei. Foi embora mesmo. Foi pro GTA 6. Fez que eu fiz na outra. Caralho, velho. Desculpa, Jeff. Já tá aqui pago, hein, velho? Muita maldade. Freio pra não voar, né, Vandep? Óbvio, né, velho? Você sai voando ali se ele frear.
Mas eu abri, saí da pista. Você me seguiu. Vambora, vamos bater pra você. Pelo menos o segundo tá valendo. Você seguiu muito. Eu saí da pista, velho. Você tinha atrás de mim pra bater em mim, tá ligado? E pra bater em você? Você tá maluco? Eu me fudi. Entendi. Aqui é. Tá cozido, velho. Olha isso. Ah, eu vi. Que eu tinha não pra foi bater em você, velho. Peguei batendo em você. Ainda bateu no final. Não sei, velho. Meu Deus, velho. Então para, velho. Não sei, velho. Quase que você ganhou. Eu falei que ia tomar NC, não falei? Você não vai tomar não, é ali no final. É ali no final, ali no final, gente. Geralmente é o final ali no final. Não vai chegar aí. Vai. Aqui, a não ser... Manda o dedinho pra mim, seu homem. Consegue, né? Sétimo. Colão, enfia o dedo no cu. E gira. Tem que mandar girar, senão... Pistolinha. Pistola! Não, eu quero comemorar. Como é que comemora agora? Não comemora mais. Aperta o 3. Aqui, pare. Sei lá. Apertei todos os botões do meu controle e não comemorou. Até abriu. Acho que eu ativei o microfone, velho. Entendi. Apareceu o microfone na minha tela. Não aguento mais essa vida de último, cara. Que triste, cara.